Olha lá, galera, onde tá? Aí, ó. Já tá pro chão, não adianta. Galera, não adianta. Ele não quer mais colo, ele quer chão. E essa semana eu coloquei ele ali na sala, né? Sentadinho, ele já se arrastou, bateu, caiu assim. Já deu aquele chorinho, aí corta o nosso coração, né? Dói o nosso coração. Mas é assim, quando eu aprendi a andar de bicicleta, ralava o joelho, ralava os cotovelos. E deram muita dica para nós, né? Compra o tatame grande. Mas é assim, galera, quando a gente for na casa de um primo, algo assim, não vai ter. Vai ter chão e ele vai querer chão, né? Então é isso, é a lei da natureza. Ele vai aprender a engatinhar. Aí ele vai aprender a andar, vai cair, vai andar de bicicleta, vai cair, e é assim, né? Então, estamos soltando ele. Olha lá. Ontem foi muito lindo. Ontem ele falou papai. Quem não viu aí, vai lá ver o vidinho dele falando papai. Ai, e assim, tá crescendo. Tá crescendo, né, gato? Olha lá.